Gente, eu tô aqui no shopping com a minha mãe e ela disse que tava com fome. Eu lembrei que aqui no shopping tem um quiosque que vende opções veganas e até opções frutíferas também. Só que como eu já comi em casa, eu não vou comer. Só ela que vai comer, aí eu vou mostrar pra vocês. Porque pra ajudar ela a escolher, né? E quando chegar a opção, eu vou mostrar pra vocês o prato, tá? Ajudei ela a escolher esse wrap de guacamole com grão de bico, a proteína e um suquinho de abacaxi com hortelã. Uma roubadinha aqui no suco pra vocês. Tá bom. Isso é melhor. Aprovado. Delícia. Aprovado. Gente, eu tô aqui no shopping com a minha mãe e ela disse que tava com fome. Eu lembrei que aqui no shopping tem um quiosque que vende opções veganas e até opções frutíferas também. Só que como eu já comi em casa, eu não vou comer. Só ela que vai comer, aí eu vou mostrar pra vocês. Porque pra ajudar ela a escolher, né? E quando chegar a opção, eu vou mostrar pra vocês o prato, tá? Ajudei ela a escolher esse wrap de guacamole com grão de bico, a proteína e um suquinho de abacaxi com hortelã. Uma roubadinha aqui no suco.